Vamos nessa! Muito boa tarde para você ligado aqui na tela da FCF TV. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda também. Falamos com imagens ao vivo para você, direto do Romeirão, em Juazeiro, para a primeira rodada da Série B do Campeonato Cearense em 2023. Crato e Casa é o jogo que a gente acompanha a partir de agora. Primeira rodada, início de caminhada, as equipes que miram uma vaga na primeira divisão do ano que vem, na elite do nosso campeonato estadual, começam a trilhar hoje. Começou já o campeonato ontem, né? A Série B 2023. Agora, é a sequência da primeira rodada que se estenderá ao longo da próxima semana. E aí eu já te faço o convite para você que está com a gente aqui. Seja muito bem-vindo mais uma vez. Já vai se acomodando aí na nossa arquibancada virtual. Desde já, o nosso chat já está aberto para você participar, comentar, analisar junto com a gente, mandar a sua torcida, interagir conosco. Então pode chegar nessa, vem junto nessa com a gente, porque é só a primeira rodada, tem muita coisa boa aqui na tela da FCF TV. Início de competição é assim, né? As equipes vão se conhecendo, alguns rostos novos, algumas novas. E as equipes já vêm para o campo de jogo. Você vai vendo ali o Icasa, também o Crato, o mando hoje é do Crato. As equipes entrarão no campo de jogo do Romeirão e a gente conta com a sua parceria nessa, conta com a sua participação para você mandar a sua mensagem, para você interagir, claro, torcer junto com a gente aqui na tela da FCF TV. Comigo nessa eu tenho o Matheus Landim para comentar, para trazer a expectativa, abertura de campeonato para Crato, para Icasa, nessa bela praça esportiva que é o Romeirão. Matheus, boa tarde para você. O que esperar de Crato e Casa? Começar com um clássico é bom demais, né? É sempre bom. Boa tarde para você, Alessandro. Boa tarde a todo mundo que está acompanhando aqui mais uma transmissão da Casa do Futebol Cearense. Como você já bem adiantou, a rodada de abertura da Série B do Campeonato Cearense. A equipe do Crato recebendo a equipe do Icasa aqui no estádio Romeirão Juazeiro do Norte. É, o Cariri, que é terra de todo o lado materno da minha família, uma região que eu amo muito de coração. E temos aí o encontro, né, de duas grandes equipes dessa região do Cariri, a equipe do Crato recebendo em casa. O Crato que vem com um misto de atletas muito, muito novos, né? É, como é o caso até do Eric Cauã, que é revelado nas categorias de base da equipe do Crato. Camisa 5, volante, vai estar jogando lá. Do Icasa, uma equipe mais experiente, com atletas já rodados, tanto pela região, aqui pelo estado do Ceará, a região Nordeste, jogadores que já jogaram em outras regiões do Brasil também. É, destaco até o que está no banco de reservas, o camisa 20, o Hércules, 38 anos, extremamente experiente, atleta aí da equipe do Icasa, um Icasa que vem renovado, e agora a gente vai para a execução, o que parece, do hino nacional brasileiro. Executador do Estado, agora o hino nacional. E Juazeiro do Estado, daqui a pouco o hino nacional. Muito bem, as execuções dos hinos de Juazeiro do Estado do Ceará, também o hino nacional brasileiro do Romeirão.
Chegou o momento da gente escalar as equipes para você. Crato e Casa. Equipe se cumprimentando e a gente começa com o mandante, com Crato. Estreia neste campeonato cearense. Série B. A gente vai já colocar na tela para você a escalação do Crato. Professor Djalma. Já a gente traz também. Mikasa. Tem outro jogo acontecendo na rodada. Já eu passo para você o resultado. É lá no Domingão. Tem Horizonte e Pacatuba. Lá no segundo tempo. Então vamos lá. Vou colocar as escalações na tela para você. O Crato vai para o jogo com Henrique, camisa 1, 2 para o Nilson, 3 para o Thiago, 4 para o Michel Silva, 5 para o Eric, 6 para Vinícius. Aleph tem a 7, 8 para o Everton Zina, Adriano Vercha 9, 10 para o Matheus Costa, 11 para o Jean Jesus e Kepero Djalma. Do outro lado, o Verdão do Cariri, o Icasa vai para o jogo com Thiago, Gustavo, Samuel, Marlon, Jardel, aí o Madison, Elivelton, Sérgio, Brito, Gustavinho tem a 10 e o André Tavares. Confirmamos a escalação do Icasa, vamos ver a arbitragem também, quem comanda o jogo no Romeirão. A arbitragem da Federação Cearense de Futebol fica a cargo de William Ferreira. Ele que vai ter assistência de Josivaldo Pereira. E o Raimundo Bento de Souza, quarto árbitro, é o José Barbosa Ferreira Júnior. Chegando no like a galera no chat, o Adriano Lima, o Mauro Oliveira. A galera chegando, pessoal torcendo por casa, tem também torcida do Crato por aqui. O técnico do Icasa é o Marcelo Vilar, experientíssimo Marcelo Vilar, fez boas campanhas, o torcedor cearense conhece, principalmente o torcedor do Ferroviário, né, meu querido Matheus Dandim. Marcelo Vilar agora no comando da equipe do Icasa. Exatamente, dá pra ver que a equipe do Icasa investiu bastante, principalmente em experiência na sua equipe, traz um técnico experiente, traz também no plantel atletas bem experientes também, e misturando também com alguns atletas mais novos também, como é o caso do volante Elivelto, apenas 22 anos, figurando também entre os titulares da equipe do Verdão. E aí, aquela pergunta de sempre, né, Matheus? A experiência sempre conta, mas o sangue novo, né, a vontade, a força do mais jovem também pode ser uma arma secreta nesse início de campeonato, que todo ponto é importante para quem sabe uma classificação já para a próxima fase, e aí chegar pertinho do sonho de, quem sabe, subir para a Série A do ano que vem, né? É, exatamente, esse misto pode acabar favorecendo, porque lembrando que essa primeira fase da Série B do Campeonato Cearense vai ser tiro curto, apenas as 10 equipes jogarão um contra as outras, 9 rodadas no total, serão apenas jogos de ida, e portanto tem aquela parte da experiência, né, que tira um pouquinho do que pode ser aquela pressão do começo de começo, né, da competição, e mistura também com os atletas que querem mostrar serviço, querem se mostrar para o mundo, né, já que a nossa transmissão está passando para qualquer lugar que tenha acesso à internet. Portanto, esses jovens atletas também aí no começo da carreira e querendo mostrar serviço aqui na primeira rodada do Campeonato Cearense da Série B. Ali acertando os últimos detalhes, o Arthur William Ferreira. Saída para a equipe do Crato. Ataca para a esquerda do seu vídeo. Consequentemente, o Icasa ataca para a direita. Clássico do Cariri. Abrindo a Série B do Campeonato Cearense para as equipes. A estreia de Crato de Icasa. E você vem nessa com a gente. Já passamos o horário previsto para o início do jogo. 2 minutinhos ali o atraso. Últimos detalhes sendo checados no Romeirão. Bola segue rolando a 25 do segundo tempo. Para Horizonte. Pacatuba 0-0 esse jogo, hein? Aqui a arbitragem segue tomando
últimos ajustes, agora sim autoriza. Bola rolando! Corta muito, Crato e Casa. O início da Série B cearense para essas duas equipes. Vem com a gente nessa na tela da FCF TV. Já vai deixando o seu like aí, hein? Tenta escapar o Crato. Aí o Jean Jesus tentou ligar para a área. Marcação antecipou, chegou, bateu. Acaba sendo lateral, o Juizão tá pegando o jogo ali, a falta para a equipe do Crato. O Vinícius deixou ali para a cobrança do Everton Zina, pois não? O pessoal tá perguntando aqui no chat se o treinador da equipe do Crato, o Djalma, se é aquele Djalma, ex-jogador que já jogou pela equipe do Crato e outras equipes também do futebol cearense, ele mesmo, hoje comandando a equipe do Azulão. Djalma, pessoa Djalma. Falta agora para o Icasa, pegaram por ali o Sérgio. Vai administrando as marcações de falta no início do jogo, Arthur, o William Ferreira, né? Chegamos à casa do primeiro minuto. Edson Alves com a gente, o Francisco Lima aqui no chat também. Vanessa Teles. A torcida dos jogadores, minha família dos jogadores, familiares, amigos, próximos, curtindo nesse domingão à tarde o início da Série B cearense. A Série B começou ontem lá em Sobral com o Guarani contra Crateús, 1-0 o Guarani venceu. A parte do segundo tempo que a chuva pegou lá no Junco, eu vou te contar, toda a nossa solidariedade à nossa equipe de transmissão de ontem, o Cleivson, Thiago, galera lá. Chuva, 20 minutinhos só a chuva durou, mas molhou tudo, até a cabine. Vai descendo em casa. Trabalhando bola aqui pela minha direita e o Samuel faz o lançamento. Tentou na grande área. Vem a defesa para tirar. O Thiago corta parcialmente. Nilson. Bola para Aleph. Recuperação é do Icasa, a bola por dentro. Aí o Brito tenta pegar. Gustavinho vem para ficar com ela, não conseguiu o domínio. Adriano cai. Falta nele. E o torcedor dando som ao jogo. Você vai ouvindo aí. A torcida do Icasa, a galera do Crato também presente. É o clássico da região. No domingo desse à tarde, futebol. Ah, bom demais. O Gleidson aqui com a gente. Chegando aqui no nosso chat, você participa, nosso canal direto de comunicação. Você manda sua mensagem. Tá onde? Tá acompanhando, a gente tá assistindo de onde, a gente? Qualquer lugar desse planeta. Deixa eu ver essa chegada do Icasa. Vem pra tirar ali. A zaga do Crato mandando pra frente. Aí o goleiro Iago. Mostrou a jogada pra Gustavo. Pega aqui na direita o camisa 2, tenta o cruzamento, a bola bate em dois marcadores. Joga com o André. Bola posse de bola pro Icasa ali, a falta marcada. Pessoal falando que o Aleph aqui, que é o 7 do Crato, é mais conhecido como Lê. Vou até colocar em casa. Vocês vão me ajudando aí com o nome dos atletas. O apelido que às vezes o clube não informa, né? Mas eu vou chamando no nome de que veio na ficha, porque às vezes é uma solicitação do próprio atleta. Questão de apelido e tal. Pra não ficar aquela confusão, por exemplo, do Gustavo, do Corinthians, sabe? Gustavo Silva, o pessoal chama Gustavo Mosquito. Ele não quer que seja chamado, o pessoal segue chamando. Mas Lê não tem nada demais, né? Vou colocar aqui o Aleph camisa 7. Olha o levantamento e casa chega.
A marcação toca de cabeça para fora para mais uma bola. Mais um escanteio para casa. Então levantamento, jogou para a entrada da grande área, segunda trava, o toque de cabeça do André Tavares, a bola passa à direita, tiro de meta. O Lucas aqui com a gente, o Arthur, o Irlan. Pessoal acompanhando a audiência absurda na abertura do Campeonato Cearense. Estamos chegando a 5 minutos e 40. Galera das brincadeirinhas com o narrador já chegou, já, né? A hora dos trocadilhos, sempre tem. Abraço pra essa galera também. Eu não posso falar o nome aqui, né? Vai chegando com a gente, vai se acomodando aí na nossa arquibancada virtual. É a Série B do Campeonato Cearense. Só começando pra você aqui. 6 minutinhos, primeiro tempo. Lá no outro jogo. Horizonte vai empatando com o Pacatuba lá no Domingão. 0-0 também. Lá tá com 30 do segundo tempo. Esse jogo é outro link aqui na tela da FCF TV. Você acompanha com a gente todos os jogos. Todos os lances. Aí o lançamento pra ninguém. Ali pros policiais. Ó. Aí, rapaz. Policial pegou, dominou. Já tocou. É, rapaz. Mostrou a categoria ali. É o início do jogo, né, Matheus? As equipes se conhecendo. A informação que chegou aqui da querida Dávila Ellen, que o Crato pegou alguns jogadores de base, né, do futebol amador, digamos assim. Pegou do futebol amador, inclusive, o zagueiro Thiago. Ou seja, alguns nomes que a gente pode dar uma observada até para o surgimento do futebol profissional, né? Surgindo numa Série B cearense, quem sabe indo longe aí no campeonato, né? Exatamente, a gente vê esse misto na equipe do Crato. Eu observei também aqui no banco de reservas. Tem o camisa 14 e o Laertes. Se for o Laertes que eu estou imaginando, o Laertes Ribeiro tem passagens pela própria equipe de casa, da equipe do Crato. Jogou também pela equipe do Guarani e passou também pela base da equipe do Fortaleza. Se eu não estiver enganado, fez até uma partida como titular também pelo Campeonato Cearense. Só não vou me recordar o ano, mas foi uma partida contra a equipe do Guarani de Juazeiro. E por que eu sei esses detalhes? Porque se for o Laertes que eu tô pensando, é amigo meu de infância. Portanto, grande abraço, prazer imenso. Espero que ele entre no decorrer da partida. É o 14 do Crato, tá no banco, vamos ver. Tem falta perigosa pro Icasa. Pode alçar na área. Tem ângulo pra mandar direto? Talvez. Vamos ver. Galera dando só o jogo. Como é bom esse clima de campeonato cearense, hein? Vamos pra cobrança. São dois homens na barreira ali pro Crato. O goleirão Henrique tá atento. Vem a cobrança. Henrique, rebote. Manda pra longe. O Everton Zina. Se livra da bola. Não quer saber de conversa. A gente vai rever o replay aí, ó. Tem um escanteio para casa, movimentação na entrada da grande área. Tem um levantamento para a pequena área, a bola fica viva, olha o perigo! Escanteio. Corte veio da defesa do Crato, segundo a arbitragem. Já se prepara para a cobrança o Gustavinho mais uma vez. Gustavinho levantou! Tem festa, Marlon! Gol! Do Icasa! É gol do Verdão! Aos 9 minutos de jogo, sai o primeiro gol do Icasa na Série B 2023! Sai o primeiro gol do Verdão! Na cobrança venenosa do escanteio, a gente vai ver, ó. Levantamento na perna direita, direto. Zagueirão até tentou ali,
cortar e a bola morre no fundo do gol. E aí, vai ser pro Gustavinho, o Marlon saiu comemorando muito também, mas não participou efetivamente do lance. É gol do Icasa, é gol do Verdão. 1 pro Icasa, 0 pro Crato, Matheus Landim. Eu acho que o William Ferreira, o árbitro da partida, vai acabar dando gol contra pro Everton Zina, porque parece que ele deu uma joelhada ali na bola no momento do levantamento ali do Gustavinho. A bola acabou atingindo ali o atleta da equipe do Crato e morreu no fundo das redes. Eu ia comentando, né, você tinha perguntado, primeiros minutos de partida, começo de competição, o pessoal pegando ainda aquele entrosamento. De fato, o jogo começou um pouquinho devagar, o pessoal ainda pegando aquele entrosamento pro decorrer da partida, para dar uma esquentada, e em casa agora cedo, logo aos 10 minutos, já consegue o primeiro gol. Vamos ver se foi gol contra do Everton Zina ou se foi o gol do Gustavinho. Fato é que em casa abre o placar e faz 1-0 para cima do Crato. Eu tava vendo o replay aqui na interna mais uma vez, o Zina dá um golpe na bola, meio que uma espécie de voadora com voleio, e manda pro fundo do gol. Tem que confirmar se vai ser gol contra, se não vai ser. Mas tudo indica que é, porque se o Zina não der esse golpe na bola, muito provavelmente ela teria outro destino, apesar de ter sido bem venenosa essa cobrança. A todos os efeitos, a primeiro momento a gente dá o gol contra pro Everton Zina, tá bom? Agora já tem jogador do Crato caído por ali. Chega para acompanhar o William Ferreira. Atendimento médico acionado. E é gol aqui, gol em horizonte. Tem gol no Domingão. Rede balançando. O Horizonte sai na frente. Finalzinho do segundo tempo por lá. 1 pro Horizonte, 0 para o Pacatuba. E aqui tem clássico do Cariri. Lá em Horizonte, o clássico da região metropolitana. Alô, Cícero Ferreira com a gente. O Carlos aqui também. O Celso. O Valdenir lá em Tianguá tá acompanhando. Tem aquela galera que fala, ah, o gol foi feio. Feio é não fazer o gol, rapaz. Isso que é feio. Olha o Icasa. André Tavares arriscou, a bola passa à esquerda do Henrique, é só o tiro de meta. A gente confirmou na tela pra você. O Horizonte saindo na frente do Pacatuba, né? Agora lá 36 do segundo tempo, reta já, final de jogo, lá na região metropolitana de Fortaleza. Olha o lançamento aqui pro Brito, se desvilencia bem da marcação, Gustavo recebe, já passa de lado, vai trabalhando jogada, esse aí é o Jardel. Gustavinho tentou o lançamento, buscava o Brito com seus cabelos platinados. Marcação antecipou. Outro platinado aí, ó. É o Adriano. Pra cima dele ganha o Sérgio. O Elton tá lá em Nova Russas. O Alanzinho aqui perto. Será que casa sobe esse ano, hein? Será? Tá só começando. Futebol cearense a todo vapor, a FCF TV. Acompanhando de perto tudo. Quando eu falo tudo, é tudo mesmo. Que bom ter a sua companhia. Que bom ter a sua parceria nessa. Incentivando aí. Ó, seguinte, galera. Mais de 1.400 pessoas. Vamos se inscrever no canal da Federação? 800. Não, deixa eu ver aqui. 86.600. 86.600 inscritos. A gente quer devagarinho até o final da Série B, quem sabe, chegar na casa dos 100.
Será que dá pra chegar nos 100 mil inscritos? Vem a plaquinha. Ô, rapaz, tá bonitão, né? Levantamento, pintou. A falta cobrada. Ele toca de cabeça pro meio, ela tá viva. Ajuda ali pra tirar o Brito. Gustavinho tenta apertar, não consegue. Pega na sobra do Everton Zina. Abre pela meia, Adriano. Tenta escorar no cruzamento. E veio ali do Matheus, a bola sobra, o chute. Iago. A bola vai queimando o grama. O Iago estava atento para fazer a defesa. O João Lucas está lá no Maranhão, lá em Barreirinhas. Acompanhando o Verdão do Cariri. O Alan está lá em Itajaí, Santa Catarina. Tem gente na Finlândia, que é o Benê. Deixando o seu like aí, vai se inscrevendo no nosso canal. Galera de todos os lugares, todas as torcidas com a gente também. Tá jogando o Iago. 16 minutos. Ali o Sérgio manda pra frente, melhor dizendo pra trás. Ele fez que ia mandar pro campo de ataque, atrasa a defesa por ali. Esse é o Elivelton. Aqui ainda, 16 minutos do primeiro tempo. 1-0 já por casa. Essa bola longa aí, só pro tiro de meta. No outro jogo, o Horizonte vai vencendo o Pacatuba por 1-0. De lá já 40 minutos. Michel Silva se livra da bola, mandando pra frente, tentando ligar pro campo de ataque. Aí o Adriano. Alef. É o Lee. Dominou ali. Adriano busca. Marcação antecipa. Brigou o Matheus. A galera reclama de jogada faltosa ali. O árbitro vai parar agora. E pinta o cartão amarelo. Pinta o cartão amarelo. A falta foi no Sérgio por ali. E o cartão foi pro Matheus Costa. Matheus Costa. Isso. Matheus Costa. Camisa 10 ali da equipe do Crato. Primeiro cartão do jogo, né, Matheus? Exatamente. Acabou dando uma entrada mais dura no atleta ali da equipe do Icasa. E o árbitro já dá o primeiro cartão amarelo, William Ferreira, até para dar um pouco mais de controlada na partida, para não deixar os ânimos se exaltarem e manter aí o controle desse comecinho de jogo de 1 pro Icasa e 0 pro Crato. Ali o Icasa tenta escapar mais uma vez. Dois na marcação, obrigado a voltar. Recomeça o jogo, campo de defesa agora. Galera de todo o Brasil, até fora do país, também acompanhando. Crato e Icasa, hein? Muito obrigado pelo carinho de vocês, pela parceria. Olha o Icasa aí. Sérgio tentou, bola volta ali na defesa agora para recomeçar a equipe icasiana. Samuel. Gustavo sai da marcação, consegue passar. Olha o Gustavo aí. Bola por dentro, passou, deu certo ainda. Busca o jogo, Gustavinho. Vai sobrar, tentou o chute duas vezes, travado de novo. Segue o jogo, tá valendo tudo. Aí o Adriano tenta jogar na frente. Acabou o campo. É bola pra equipe do Icasa por ali. Se lamentando o camisa 9 do Crato.
a primeira rodada, tá só começando. Essa primeira rodada conta, além de Horizonte e Pacatuba, outro jogo. Também com Floresta e Pague Menos, dia 9, lá no PV. Itapipoca e Tiradentes, dia 18, lá no Perilão. Ontem no Junco, repito, o Guarani de Sobral venceu o Crateús por 1-0. Tenta se mandar o Crato. Lançamento aqui buscando o Jean. Junto dele o Samuel, colocou para a lateral. O Everton cobra, atrasando ali no Vinícius. Aí o Aleph, bola pro Everton Zina. Levou para a grande área, perna direita, mandou para fora. Tentou se redimir do lance do gol, hein? Chamou a responsabilidade, cortou para dentro. A finalização que não saiu muito bacana, Matheus Landim. Exatamente, tentou se redimir, ele puxou ali para a perna direita, ele tinha duas opções ali para fazer o passe, tinha ali o Aleph na entrada da área, mais adiantado tinha o Adriano, praticamente na pequena área, ele puxou para a perna esquerda, tentou fazer o gol de maneira individual e acabou desperdiçando. Obrigado pelo seu carinho, muito obrigado pela sua parceria. Daqui a pouco é muita mensagem aqui no chat, não dá para acompanhar todas. Mas aqui dê para ler aqui, eu mando um abraço para vocês. Muita gente acompanhando, hein? Muito obrigado mesmo. Falta pegar mais uma vez pro Crato aqui no campo de defesa. Outro jogo lá em Horizonte, o Horizonte segue vencendo o Pacatuba por 1-0 lá nos acréscimos já. Tem jogo até 51 por lá, são 50 minutos, são 45 minutos agora. Importante a gente lembrar e frisar, né, Matheus Landim, que no banco de reservas do Crato só tem 5 jogadores, né? Olha a bola. Exatamente, na frente, vem o Icasa pro segundo! Pra fora! Já não tava valendo mais nada por ali, tava marcando a posição irregular, a gente tem agora o replay, ó. Que grande chance. Entrou ali na cara do gol, se eu não me engano era o André que tava por ali. A gente estava falando do banco de reservas do Crato, né? Na chegada do perigoso agora do Icasa, só tem Aleph, Laertes, Raniel, Bruno e Juan no banco de reservas. Exatamente, a equipe do Crato aparentemente com problemas, né, em relação aos atletas, vem com o banco de reservas bem reduzido, isso pode ser pode e deve ser um problema para o segundo tempo, né, na reposição dos atletas, atletas que forem ficando mais esgotados com o decorrer da partida, fica aí a ambição também para os atletas titulares da equipe do Crato saber conservar aí o seu físico para não sofrer com esses problemas no decorrer do segundo tempo da partida. Vamos chegando a 24 minutos. Ali o Icasa tenta mais uma vez trabalhar no seu campo de ataque. Entra a marcação para tirar. Tem falta sendo pega por ali. Agora a bola para a equipe do Crato. Já deixou seu like na nossa transmissão? Ainda não? Ô, rapaz, tá perdendo tempo então. Deixa seu like aí, ó. Nem eu deixei meu like na transmissão. Por que você não vai deixar? Vamos subir o like. Vamos subir aí as visualizações. Ah, Alessandro, é que eu tô na TV. Tô vendo pela Smart TV. Tem como dar o like também. Aperta no controle remoto aí pra ver se não aparece o botão do like. Apareceu? Agora aperta aí pra ficar. Clica no botão do like. É só a primeira rodada, tá começando. É a Série B Cearense. Em 2023 pra você. E vem aí terça-feira, a última rodada da fase de grupos da Série A. Campeonato Cearense pedindo passagem.
e a FCF TV, mostrando tudo para você. Daqui a pouco eu vou passar os jogos, o cardápio da próxima terça-feira, depois de amanhã conhecido também. Terça-feira tem só nada mais, nada menos que Clássico Rei. Apenas. Alessandro. Matheus. Só para informar que lá no Domingão, na cidade de Horizonte, terminou por lá. Vitória do Mandante, a equipe do Horizonte venceu a equipe do Pacatuba pelo placar de 1-0. Boa. Informação chegando aqui na tela da FCF TV. Finalizado o jogo lá no Domingão. E para você que está caindo de paraquedas aqui depois do jogo entre Horizonte e Pacatuba, seja bem-vindo também, seja bem-vinda. Se junte a gente aqui na FCF TV, siga acompanhando o futebol cearense. Afinal, você sabe, né? Futebol cearense é assunto nosso. Lá pela esquerda, olha o Icasa chegando. Cruzamento, mete o pé na bola o Thiago. Já chega para a cobrança o Matson. O Vando aqui falando que tá passando pelo Thiago, que acabou cortando essa bola, né? Agora tem um escanteio aí para a equipe do Icasa. Já se prepara o Gustavinho. Foi assim que saiu o primeiro gol. Já tá ali na primeira trave de novo. Usina. Do lado dele o Vinícius. Olha o levantamento. Thiago corta de cabeça. Teve falta no Thiago. Tá jogando ali o Henrique. Nessa primeira fase do campeonato, são jogos de ida e volta. Jogos de ida e volta, é importante a gente lembrar. São 10 times. E ida e volta. Ou seja, tem um certo chãozinho para percorrer ainda as equipes. São 9 rodadas, claro, né? 10 clubes disputando para ultrapassar. Quem sabe aí começar a sonhar de forma mais forte com esse acesso, com essa vaga na Série A do ano que vem. E casa, equipe tradicionalista, o Crato também, o futebol do interior. Casa com toda a sua história já na própria Série A do Campeonato Cearense, tentando essa retomada, tentando esse retorno à elite do futebol estadual. Quase consegue ano passado. Bateu na trave. Bola recuada por ali com o goleiro mais uma vez. O Iaco para sair jogando, ele manda para frente. Conseguiu se livrar bem o Michel ali, hein? Evitou a saída para escanteio e dá a bola lateral. Aí o Elivelton. Acabou cometendo a falta ali o Brito. Falta em cima do Aleph. Já vai bater o Michel ali para frente. Quase 30 minutinhos.
Eu falei ida e volta, né? Só ida que eu quis falar. Acabei confundindo aqui. Campeonato novo, a gente acaba cometendo essas confusões. Só ida, são 9 rodadas, ida. Todo mundo se enfrenta, é um grupo único. Não tem esse negócio de grupo A e grupo B, como por exemplo é na Série A. Tá bom? Pela confusão, perdão. E agora pintou mais um cartão amarelo ali pro Adriano, né? Até tentou argumentar, até tentou reclamar, vai falar com o bandeirinha também, mas já foi advertido com o amarelo ali, Matheus Landim. Exatamente, o jovem Adriano, camisa 9 da equipe do Crato, apenas 19 aninhos, jogando aí como titular da equipe do Crato, acabou levando o segundo cartão amarelo na partida e o segundo da equipe do Crato. Já amarelado agora o Adriano, né? E antes o Matheus Costa, já havia sido amarelado no jogo. Só repetindo a informação, acabou lá em Horizonte, hein? 1 para o Horizonte, 0 para o Pacatuba. Jogo finalizado, portanto, lá na região metropolitana. Então, 10 equipes se enfrentam todas em 9 rodadas. É o famoso turno único, essa primeira fase. E aí sim, a gente ressalta, eu até falei da outra vez, né, quando cometi a confusão, que cada ponto é importante. Começar pontuando, por mais difícil que seja o jogo, interessante. Por enquanto, um pontinho para cada lado. Melhor dizendo, 3 pontinhos para casa. Era um pontinho do empate, né? 3 pontos para casa, saindo na frente. Quem também pontuou foi o Horizonte. E ontem o Guarani de Sobral. É iniciando, tanto jogo ainda, a gente vai se confundindo aqui, mas vai se acertando. Vocês estão aí para me ajudar também. Galera do chat, boa, obrigado pelo carinho de todo mundo. Olha, chegando ali. O Icasa tentava na frente. Ele que tocou por último na bola lateral para a equipe do Crato. Peraí, não está autorizado ainda não. O Brito segue caído. O William Ferreira vai checar por ali se está tudo certo. Vai precisar ou não do atendimento médico. O interessante no Romeirão é que a gente consegue observar os bancos de reservas do outro lado, né? A posição de transmissão do Romeirão, como você observa, quem já vem acompanhando o Campeonato Cearense Série A, viu os jogos, né, no Romeirão também. A posição de transmissão da gente, essa imagem que você recebe, é contra os bancos de reservas. Ou seja, em todos os estádios, as cabines de transmissão, ou na maioria, né, as cabines de transmissões, de rádios e TV, são do lado de cá, né, você consegue ver os bancos na parte de baixo do vídeo. Então, nesse caso, aqui o assistente que aparece no canto do seu vídeo é o assistente número 2, é o Raimundo de Souza. O assistente número 1 está lá em cima do seu vídeo, lá desse lado de lá do campo de ataque da equipe do Crato. É uma posição invertida, em alguns estádios são assim, né? Então a gente situa você aqui também. Então, quando eu falar com o assistente número 1, é o assistente lá de cima do vídeo. Assistente 2 aqui embaixo, esse que está aqui no cantinho do seu vídeo. Vamos já para terça-feira, quinta rodada, Série A do Cearense. A gente tem às 3:30, Guarani de Juazeiro e Barbalha. Na tela da FCF TV. E aí à noite, mais 3 jogos. Iguatu e Ferroviário, Atlético e Maracanã. E Caucaia contra Pacajus. Também na tela da FCF TV. Olha em casa. Gustavinho. Opa! Passou bem, fez o cruzamento. Gustavinho, segundo na trave, o toque! É a bola que assusta todo mundo. Teve gente que comemorou o gol. Mas ela vai na rede pelo lado de fora. Se o narrador é apressado, ele grita gol. É só esperar um pouquinho. Chegada, hein? Que jogada do Gustavinho aí, hein, Matheus Landim?
Exatamente, ele vem sendo o principal articulador da equipe do Icasa, agora jogando pela direita ele conseguiu o cruzamento, foi o Sérgio que cabeceou aquela bola que de fato teve gente aqui no Romeirão gritando gol, é uma bola que acaba enganando, mas foi pela rede do lado de fora, segue 1 para a equipe do Icasa e 0 para a equipe do Kratos. É a bola volta no campo de defesa para o Kratos, tenta fazer o lançamento. O Michel para o campo de ataque, não conseguiu chegar. Bola forte demais, até se esforçou o Adriano por ali lateral para o Icasa. 35 já, hein? Mais um lateral ali. Alô, meu querido Lucas Sampaio. Tamo junto, meu caro. Valeu. Um abraço pra você, pra toda essa galera boa no chat da FCF TV. É a primeira rodada do campeonato. As equipes se conhecendo ainda. A gente conhecendo os atletas. Essas equipes que vão passar muito aqui na tela da FCF TV. Toda a Série B cearense. Transmissão exclusiva pra você. Olha o Icasa mandando bola pra grande área. Consegue afastar para o Leo Jean. Jesus acaba mantendo o domínio. Consegue a bola para frente. Já perde a devolução. Esse aí o Everton Zina. Jogou por dentro. Matheus deixou na frente. Atenção, Adriano! Já não vale mais nada. Impedimento marcado pelo assistente 1, Josivaldo Pereira. O Adriano estava na posição irregular, segundo a arbitragem. Daqui a pouco o intervalo tem os melhores momentos de Horizonte e Pacatuba para você. Olha em casa. Falta marcada. O cara produz Sérgio. A equipe Casiana recebeu orientações e vem do banco ali, ó. Olhou para trás. Então, levantamento para entrada da grande área. Marcação antecipou. Vai sair o goleirão. A bola tá viva ainda. Escorou o toque do Samuel para a defesa do Henrique. Saiu meio mal ali o Henrique no primeiro momento. A bola ficou viva ainda. Teve que se recuperar. Vem o corte do Jardel. Bola pra fora em lateral pra equipe do Crato agora. E... vendo novamente o lance, o replay ali, ó. Aproveita pra tomar aquela água. Estamos chegando a 39. Segue 1-0 para a equipe do Icasa. Ainda resta a confirmação da súmula, mas o Everton Zinho na cobrança do escanteio. O Gustavinho jogou. A gente vai já rever o gol no intervalo. O Gustavinho jogou para no escanteio. O Everton Zinho do Crato tentou cortar, acabou jogando para dentro do gol. O famoso fogo amigo, né? O que tudo indica deve ser dado gol contra, até porque mudou a trajetória da bola. Espécie de voleio para trás, uma jogada meio estranha, acabou dando um golpe na bola pro fundo do gol, abrindo o placar pro Icasa. O jogo segue paralisado por ali. Ela aproveitou para tomar aquela água, né, para se reidratar. Atendimento médico por ali no campo
Henrique, defesa da equipe do Crato. Vai sair com o Henrique agora. Era lateral, ó. Mandaram a bola lá pro goleiro. A bola tá voltando agora. A cobrança ali do Nilson. A bola longa, acaba se perdendo em lateral, não deu para o Vinícius pegar. Bola Picasa. Bola recuada ali, o Iago mandou para frente. Já começa o jogo em casa, tenta partir para o setor de ataque. Vou pegar por ali o Brito. Marcação chega, primeiro em lateral. Brito, Gustavo dando uma opção ali de passe, o Brito tenta na individual, marcação antecipa, o Eric consegue cortar. Então o lançamento, o Iago vai ficar com ela por ali para a equipe do Icasa. Em alguns dispositivos a nossa transmissão, por conta de ser uma tecnologia com delay mínimo, em baixa latência, como a gente costuma chamar na linguagem técnica, em alguns dispositivos, principalmente os móveis, como celulares, tablets, a imagem acaba sendo colocada para automático. E dependendo da sua conexão, cai a qualidade de imagem. Como, por exemplo, o 1044p, 720p, o 1080, que é a qualidade máxima que a gente está transmitindo aqui. Então, você que está no YouTube, está com esses probleminha, a imagem está quadriculada para você. Clica na engrenagem, em configurações de imagem, coloca na avançada e você vai poder escolher qual a melhor resolução de vídeo, tá bom? É 720, e já dá pra ver alguma coisa. Se é 1080, que é o HD, o Full HD. E aí a imagem vai ficar boa pra você. Pra quem tá na TV, a TV já faz isso sozinha. Já. E no computador também. Às vezes no computador tem que atualizar também, dependendo do seu dispositivo aí. Então é caso por caso. Ali a falta pro Icasa. Só teve um toquezinho por baixo ali, até tenta argumentar o Aleph. O William Ferreira segue conversando por ali. A marcação, a decisão já está tomada. O Lucas Sampaio aqui, boa, meu narrador e técnico em redes. A gente tem que se virar aqui, né? Porque às vezes a imagem não chega tão boa para todo mundo por conta do dispositivo do espectador. Aí pensa, a transmissão tá legal, a imagem tá... Mas não, é o seu dispositivo aí. Vamos para essa cobrança da falta ali, o Gustavinho está autorizado. Autorizado ainda não, hein? O árbitro está indo ali conferir a movimentação dos atletas. Se posicionou, agora sim. Gustavinho! Acabou tirando o Brito. Ficou de cabeça e afastou da grande área. Tenta sair novamente a equipe do Crato. Aí o Thiago. Zagueirão lançou essa bola, mandou para o campo de ataque. Tocar de cabeça, marcação voltou, jogada pelo alto mais uma vez, ela não chega. Picasa corta, aí o Adriano. Enfiada de bola, tenta chegar ao Crato, marcação chega junto. O Samuel chegou no Jean. E reclamou de falta, último toque do Jean. É tiro de meta pro Iago fazer a cobrança. Questão da conexão de vocês aí, né? A Priscila tá falando que tá usando o Wi-Fi do vizinho. Tem que reclamar com ele. Justo, justiça. Peça pra ele aumentar os megas. É inadmissível isso. Quase 45, tem que ver quanto de acréscimo vem aí. Falta. Vai pintar cartão, mais um no jogo.
ali o Michel Silva reclamando também. O Eric vai se saindo, o cartão é para ele. Cartão para o camisa 5 do Crato, Eric. Falta aqui na direita. E a gente escuta no ambiente, porque tem torcedor do Icasa nesse setor aqui das arquibancadas, onde a gente está filmando o jogo para você, por isso que a imagem não chega, né? Está abaixo da câmera. A pequena pressão. O áudio da pressãozinha feita pelo torcedor icasiano. 2. 2 já cresce. Em jogo até 47, portanto. Cobra da falta, o levantamento do Elivelto jogou para a grande área. Afastou Thiago de cabeça. Ela sobra, Gustavinho. Limpou, mandou! O tiro de meta para a cobrança do Henrique. Mais uma finalização, Gustavinho responsável por essa dessa vez aí. Com uma certa liberdade, ele conseguiu a finalização, mas mandou alta essa bola. O tiro de meta para cobrar aqui para o Crato. Última volta no relógio. 1 para o Icasa, 0 para o Crato. Primeiro tempo indo embora. Daqui a pouco nosso intervalo recheado de informações para você. Vem o Crato, tenta a resposta, Adriano na frente. Adiantou demais, o Iago saiu para a defesa. Reclamou ali o Adriano, chega junto dele ali. O Samuel, o árbitro agora. Vai ali dizer, ó. Vai tentar reclamar o Adriano, disse, ó, levantei o pé. Eu levantei a perna. Pegou a bola ali. 47 agora. E é fim de papo no primeiro tempo. Com gol contra de Everton Zina, o Icasa vence o Crato por 1-0. A FCF TV está começando o nosso intervalo. Fica aí com a gente, tem muito conteúdo, tem muita coisa boa para você. Início do nosso intervalo, Matheus Landim, o seu comentário sobre essa primeira etapa. De 1 para o Icasa, 0 para o Crato. Bom, primeiro tempo dá para ver que as equipes ainda estão sentindo o começo da competição, o pessoal ainda pegando aquele ritmo. A gente teve ali alguns problemas de entrosamento, a gente viu alguns passes errados, principalmente ali com a equipe do Crato. A equipe do Icasa está começando a engatar um pouquinho a marcha, mas ainda assim pecando em alguns momentos, mas se saiu melhor na partida, claro, tá à frente do placar, tá vencendo ali com o gol que vamos ver no decorrer se foi creditado pro Gustavinho na cobrança de escanteio ou se foi pro Everton Zina, né, já que ele deu uma ajoelhada ali na bola antes dela entrar pro fundo do gol, mas o Icasa vem jogando melhor, principalmente com o Gustavinho, camisa 10, que vem sendo o principal articulador da equipe do Verdão nesse primeiro tempo. Pelo lado da equipe do Crato, a gente vê principalmente ali algumas jogadas do Matheus Costa e do Everton Zina. O Everton Zina talvez o atleta mais experiente em campo da equipe do Crato, tentando algumas articulações, principalmente com o Adriano, camisa 9, ele que é atacante e também pode jogar pela ala direita, mas ainda não conseguiu aquela oportunidade claríssima ainda da equipe do Crato. Portanto, final de primeiro tempo, 1 para a equipe do Icasa e 0 para o Crato. É isso, galera, a gente vendo aí, revendo os melhores momentos do jogo. Daqui a pouco a gente vai passar com calma mais uma vez pelos melhores momentos dessa primeira etapa. 1 para o Icasa, 0 para o Crato. Mas terça-feira tem a última rodada classificatória do Campeonato Cearense, a última fase da fase de grupos, último jogo, né? Última rodada da fase de grupos, tem Ceará e Fortaleza, com duas torcidas no PV, terça às 9h35. E a Federação Cearense de Futebol, junto com os clubes, Ceará e Fortaleza, definiram o plano de segurança para o Clássico Rei. Tem matéria especial, você já confere a partir de agora. Eu acho que o que ficou de importante em todos os eventos que nós participamos para discutir o Clássico Rei foi o entendimento. Então, tanto a federação quanto os clubes se uniram para fazer um jogo com o público, a redução do público de 20 mil para 12 mil espectadores. E assim vai ser realizado o Clássico, tenho certeza absoluta que dentro da maior tranquilidade possível. Com certeza ficou de bom tamanho, né? Prevaleceu o bom senso, né? O bom senso e a racionalidade, né? De ter as duas torcidas podendo comparecer ao evento de futebol, né? Cada um com sua peculiaridade, né?
aí eu queria até agradecer, né, também em nome do Fortaleza a todos os órgãos envolvidos, né? Foram muitas conversas, muito diálogo e acabou prevalecendo o bom senso. Todos os órgãos, diretos e indiretamente, têm uma responsabilidade com a segurança do torcedor. Então, nós tivemos o último clássico aqui há 10 anos e muita coisa mudou de lá para cá. Então, é importante que todos os órgãos, né, a federação, os clubes, e os órgãos públicos, sejam do estado ou do município, tenham atenção e um planejamento especial para essa situação. Então, como bem você falou, o torcedor é um aspecto humano que tem inúmeras variáveis. Então, além das condições físicas, nós tivemos uma preocupação maior para evitar qualquer tipo, dirimir a questão da insegurança do torcedor. Então, como foi bem apresentado aqui na reunião, nós vamos ter os checkpoints que vai justamente impossibilitar que o torcedor, aquele torcedor que venha sem ingresso, na verdade eu digo não torcedor, mas aquele que se traveste torcedor para praticar atos de violência. Então, esse já será barrado, né? Isso dá uma segurança maior, ou uma insegurança, diminui o fator de insegurança para o torcedor. Então, nós entendemos que o plano foi bem dimensionado pela Secretaria de Segurança Pública, as vinculadas à Secretaria de Segurança Pública, entre elas a Polícia Militar, a Polícia Civil, Corpo Bombeiros, e também temos a participação efetiva aqui dos órgãos da Prefeitura, né? Da AMC, que foi colocada aqui, a Guarda Municipal, a GFIS também está presente. Então, eu aproveito essa divulgação da imprensa, desde já agradeço, é um papel fundamental que os órgãos de imprensa e agora os times também estão divulgando todas as informações para que haja um impossível de dúvida e o torcedor venha com o seu ingresso na mão, será feita a busca pessoal e em checkpoint avançado, né, como aconteceu na Copa do Mundo, por exemplo, para que chegue na catraca realmente aquele torcedor que está com o ingresso válido e que ele vá e venha cedo, uma orientação que nós damos, né? Os portões estarão abertos a partir das 18h35 e aquelas pessoas que transitam aqui pelas vias de acesso, que não vêm para o estádio, é importante que elas saibam que vai haver esse evento na terça-feira próxima e que procurem, né, desvios, né, mudem seu trajeto, porque aqui com certeza terá um fluxo maior de veículos. Então isso é melhor para todos, não só para quem passa, como também para o próprio torcedor. A gente mostrou que o futebol cearense é maduro, o futebol cearense cresceu, profissionalizou, e a gente consegue garantir a ordem e a segurança na operação de jogo para que os torcedores possam assistir tanto o clássico como qualquer outro jogo aqui no futebol cearense. Somos muito gratos à Polícia Militar, à Secretaria de Segurança Pública, a todos os órgãos de segurança que nos apoiaram, nos ouviram na data de ontem. A gente fez uma reunião lá presencial, mostrou que era possível, convenceu. Cedemos um pouco, ainda reduzindo a capacidade a quantidade de torcedores. Eu garanto que é uma vitória do futebol cearense. É uma vitória do futebol cearense que a gente vai poder mostrar para todo o Brasil, que está sofrendo com vários estados tendo essa restrição de torcida, para a gente mostrar que é possível sim ter ambas as torcidas no estádio, ter clássicos cada vez com mais festas, mais torcedores, e que a gente possa ter a essência do clássico, né, que é a rivalidade sadia entre os clubes. 2012, 2013, quando o Castelão estava fechado para a reforma da Copa, já surgiu essa ideia de fazer torcida única no PV, com outros motivos, inclusive até os clubes estavam pendentes a aceitar isso, sendo que a gente segurou. A federação como instituição, a posição institucional da federação sempre foi a de ter as duas torcidas. Então a gente foi coerente com o nosso passado, com os nossos posicionamentos. A gente entende que o torcedor deve ter o direito de assistir o seu clube. A gente não concorda de maneira alguma com torcida única. A gente acredita que pode ser feito concessões para que os torcedores possam ir ao jogo. Então a gente acredita nisso. A posição institucional da federação sempre vai ser essa. A gente sempre vai privilegiar o clássico e os torcedores de ambas as torcidas. É isso. Terça-feira tem Clássico Rei. Esse jogo você pode acompanhar na tela da TV Cidade, do GC+, do nosso futebol e do DAZN. As outras partidas da quinta rodada da Série A serão disponíveis aqui na tela da FCF TV, tá bom? Vamos fazer o seguinte agora. Vamos dar uma olhada nos melhores momentos do outro jogo da tarde, porque o Horizonte venceu o Pacatuba por 1-0 lá em Horizonte. E aí a FCF TV transmitiu. Igor Holanda na rua e a gente vai acompanhar os melhores momentos desse jogo. Fez amistoso, o Horizonte também. Mas nada como um jogo válido, né? Pra valer mesmo. Jota Filho, pergunta pra você.
Vocês da FCF TV, pela ponta esquerda, Roberto conduz a jogada, vai pra cima do marcador, vai pro X1, invade a área. E aí, no bote perfeito do Vinícius Nascimento, joga na hora e entrou. Olha a falta, cobrar a segunda trave, o toque pra dentro da área. A bola já havia transposto a linha de fundo. Faz o giro, ele é rápido e habilidoso. Só que aí a defesa chegou. Bola aberta na direita. Dedé bate direto pra fora. Equipe do Horizonte sai. É isso, tá aí o Horizonte vencendo o Pacatuba por 1-0, você acompanhou aqui na tela da FCF TV. E agora a gente volta a falar de Crato e Casa, tá 1-0 com o Icasa. É, só confirmar, a gente tem os melhores momentos com narração, aqui pedindo pra minha produção, pra gente saber se pode soltar também os melhores momentos. Daqui a pouco a gente chama o nosso querido Matheus Landim. Então vamos antes, os melhores momentos com narração pra você reviver a emoção do gol, dos lances perigosos desse primeiro tempo, de 1 pro Icasa, 0 para o Crato. Calcaia contra Pacajus. Então levantamento, jogou para a entrada da grande área, segunda trava, o toque de cabeça do André Tavares, a bola passa à direita, tiro de meta. Goleirão Henrique está atento, minha cobrança, Henrique rebote, manda para longe, o Everton Zina. Gustavinho levantou! Está malão! Gol do Icasa! É gol! E Calcaia contra Pacajus. Também na tela da FCF TV. Olha o Icasa. Gustavinho. Opa! Passou bem, fez o cruzamento. Gustavinho, segundo atrás, o toque! É a bola que assusta todo mundo. Teve gente que comemorou o gol. Levantamento para entrada da grande área. Marcação antecipou. Vai sair o goleirão. A bola tá viva ainda. Escorou o toque do Samuel para a defesa do Henrique. Muito bem, os melhores momentos para 1-0 em casa, para cima do Crato. E a gente projeta agora a segunda etapa, né, Matheus Landim? Alguma alteração que possa acontecer, as posturas das equipes no campo de jogo, já tem o segundo tempo, em mais ou menos 5 minutinhos a bola volta a rolar no Romeirão. Exatamente, a gente fica na expectativa se vai ter alteração pelo lado da equipe do Crato ou pelo lado da equipe do Icasa. Próximo ali do final do primeiro tempo, deu para observar na nossa imagem pelo menos os atletas do banco de reservas da equipe do Icasa já fazendo aquele aquecimento, do Crato também. Professor Djalma, pelo lado da equipe do Crato, deve ter se atentado ali em relação ao toque de bola do Crato, que não conseguiu produzir boas jogadas. A única boa jogada da equipe do Crato foi na jogada individual ali do Everton Zina, que acabou indo para fora, sem muito perigo ali para a meta do goleiro Iago. Goleiro Iago que pouco trabalhou nesse primeiro tempo, somente cobrando ali tiro de meta. Já o Henrique, da equipe do Crato, teve um pouco mais de trabalho também, acabou sofrendo um gol, né? Daqui a pouco eu chego nesse assunto, mas as equipes... dá para ver que estão sentindo ainda esse começo de competição, o primeiro jogo oficial da temporada para as duas equipes. Finalizaram há pouquíssimo tempo a sua pré-temporada, a equipe do Crato ainda formulando a sua equipe, né? A gente até comentou no decorrer do primeiro tempo a questão do banco de reservas da equipe do Crato, tem somente 5 atletas ali à disposição do professor Djalma. Pelo lado da equipe do Icasa, está com o plantel completo aqui para esse jogo da primeira rodada do Campeonato Cearense da Série B. O Icasa vem jogando melhor do que a equipe do Crato durante todo o primeiro tempo, mas dá para ver ainda também que os atletas do Verdão também estão sentindo esse
começo de temporada, alguns erros de passe aqui e acolá, mas com o decorrer da partida e acredito que com o decorrer da temporada, os atletas de ambas as equipes vão pegando aí no tranco, vão pegando aí o melhor entrosamento e a tendência é que a qualidade melhore. Dá para destacar na equipe do Icasa o camisa 10 Gustavinho, vem sendo o principal articulador da equipe com as principais jogadas. Foi dele o cruzamento ali de escanteio que acabou resultando no gol contra do Everton Zina, né? Acabou jogando para dentro da rede. E teve também ali pela jogada pela direita, que acabou fintando o cruzamento ali para o Sérgio. A bola enganou muita gente aqui no estádio Romeirão, porque bateu pela rede do lado de fora. Mas segue 1 para a equipe do Icasa e 0 para a equipe do Crato. 0 para o Crato, 1 para a equipe do Icasa, já que o Crato é o mandante do jogo aqui no estádio Romeirão, em Juazeiro do Norte. E aproveitando também, enquanto ainda não começou o segundo tempo, comentar um pouquinho do regulamento, né? A gente viu alguns internautas aqui falando nos comentários aqui da nossa transmissão, só para esclarecer direitinho, essa primeira fase são turno único com as 10 equipes, somente jogos de ida dessa primeira fase, classificam-se para a próxima fase. O Campeonato Cearense da Série B serão 3 fases. O primeiro e o segundo colocado já se classificam direto para a terceira fase, que seria a final. E vai ser de tabela. A segunda fase, que será disputada com as equipes que ficarem entre a terceira e a sexta posição dessa primeira fase, aí vai ter um mata-mata, que vai ser denominado como semifinal. O terceiro, o quarto, o quinto e o sexto colocado, esses vão se enfrentar em um mata-mata, disputado em ida e volta. O terceiro colocado enfrenta o sexto colocado e o quarto enfrenta o quinto colocado. Os dois vencedores dessa segunda fase se juntam ao primeiro e segundo colocado e aí formarão o quadrangular que vai definir o acesso no título do Campeonato Cearense da Série B. O primeiro e segundo colocado avançam direto para esse último quadrangular e entre o terceiro e o sexto colocado vai ter um mata-mata para definir os outros dois que integrarão esse quadrangular final para o acesso e o título do Campeonato Cearense da Série B. É isso então, são 3 fases, né? São 3 fases divididas essa segunda divisão do Campeonato Estadual, o que promete muita emoção, né? Esse negócio aqui do primeiro classificar direto é um plus, né? Algo a mais que a gente já tem na Série A, vai ter também agora na Série B para saber aí quem vai direto para essa fase final, quem se enfrenta na fase de grupos. E é isso, é a Série B do Cearense pedindo passagem. Tá 1-0 pro Icasa, galera, daqui a pouco, segundo tempo, vai se acomodando aí. Mais uma vez, deixa eu pedir a inscrição de vocês, o like de vocês. Ó, quando eu pedi o like naquela hora, subiu. Então vou pedir de novo agora o like, aproveitar o intervalo de jogo. A gente tem mais visualizações aqui, dá pra ver que tem mais visualizações do que likes. Então deixa o like. Vamos se inscrever também se você não é inscrito, porque além da Série B toda passar por aqui, e se você se inscrever, o YouTube vai mostrar que o jogo tá ali pertinho de começar a transmissão para você. Você vai estar por dentro de tudo que acontece na Federação Cearense de Futebol. Então deixa o seu like, inscreva-se, manda aí para todo mundo o link, né? Joga nos grupos também de torcida. E tem as nossas redes sociais, o Instagram, o Facebook, principalmente o Instagram, que na Série A gente está tendo o craque do jogo para você sempre voltar por lá também. Então a sua participação é muito importante, tá certo? YouTube e no Twitter também. O Icasa por ali, pronto para dar saída nesse segundo tempo. Vai ser iniciado daqui a pouquinho. Por que não tem tanta torcida assim do Icasa, a galera tá apertando? O mando é do Crato, né? Importante a gente lembrar que o mando é do Crato. O Crato é que é o mandante do jogo. A equipe, para quem chegou agora com a gente, está identificando as equipes do Icasa de verde, Verdão do Cariri, e hoje o Crato jogando de branco. À esquerda do seu vídeo, Crato, à direita do seu vídeo, Icasa. Passamos os 16 minutos de intervalo. Equipes voltam e aparentemente sem nenhuma substituição. Pronto ali o André Tavares para dar o pontapé inicial. Vamos já para o segundo tempo. Jogadores somando as posições. William Ferreira
acertando os últimos detalhes por ali. Agora sim, autoriza o árbitro. Vamos nessa! Curta muito, Crato e Casa, o segundo tempo. Na primeira rodada, Cearense Série B para você. Tenta se mandar o Crato. Fecha por 1-0. Depois a conversa no intervalo com o Djalma. Vamos ver se surte algum efeito essa conversa aí. Do mesmo jeito em casa. Isso aí é o Marlon. Sérgio devolve com o Marlon. Já sai por dentro. Equipe de casa vai trocando passes. Gustavinho deixou na frente. Vem o Icasa. Sai Henrique. A primeira defesa do jogo. E a galera vai voltando com a gente no segundo tempo. A audiência vai voltando a subir. É claro, intervalo. Toda uma galera que sai, né? Vai tomar aquela água. Pra quem tá vendo pelo celular, vai dar uma checada nas redes sociais. Vai lá pelo Insta, vai lá pelo Face. Sei como é que é. Tá de volta. Aí o Gustavinho, melhor dizendo, o Brito. Tocou de lado, pinta o cruzamento. Gustavinho vai se esforçar pra pegar aqui na ponta. Evita a saída. Aí o Gustavinho, no jogo de corpo. Acabou jogando para fora o tiro de meta. Galera participando com a gente, manda um abraço para essa galera aqui, ó. A Priscila. O Francisco, o perfil que chamava Vingadores BR. Seria muito legal, seria muito bom ver os times cearenses nas divisões ferroviárias, sim. Guarani de Sobral, Horizonte, Casa. É o fortalecimento do futebol cearense. Todo mundo torcendo por isso. Abraço. Francisco Lima. Um abraço para Cleide e Chapa Gol. Lá na Vila Marinha, São Paulo. Luiz Cunha, em Araruama, Rio de Janeiro. Você tá vendo aí o camisa 6 do Icasa caído, é o Matson. Chega ali o árbitro para ver se ele tem condição de jogo, levanta. Não vai ser necessário atendimento médico. Deu a sinalização negativa ali da arbitragem. Também confirmou o Jardel por ali. Cobrança do lateral foi feita. Novo lateral para a equipe do Icasa fazer a cobrança um pouco mais à frente. Icasa que ataca para esse lado esquerdo do seu vídeo. Conseguiu o gol no primeiro tempo aos 9 minutos. A minha opinião é gol contra. Não sei na opinião do Matheus Landim, já lhe comenta. Essa toca de cabeça, tira para o Crato. Icasa retoma, Matson. Jardel jogou para a área. Tem chance, pinta o chute cruzado. O André Tavares até tentou se posicionar, a bola acaba saindo. A pergunta que não quer calar, né, Matheus Landim? Para quem foi o gol? Foi do Gustavinho, gol de escanteio? O Olímpico, porque muda a trajetória da bola. Se eu sou da arbitragem, assinalo o gol contra. Você também vai nessa mesma opinião ou não? Eu acompanho o relator, o Everton Zina, dá pra ver na imagem que ele dá ali ajoelhada na bola, mata o goleiro Henrique no lance, a bola não tinha endereço, né? Não tinha direção do gol, tava buscando ali o camisa 9 Brito, mas aí o Everton Zina acabou completando, claro, sem querer, né? E acabou mandando pro próprio patrimônio, que vai sendo nesse momento o gol da vitória parcial da equipe de casa. Davi, só tô tentando tirar dúvida. Tem gente que dá gol pro cara que chuta, né? Que tem intenção de fazer o gol. Essa é a regra. Aí mudou a trajetória da bola. Minha calma, meu garoto. Domingo à tarde. À noite, já 6 horas, né? Repito, a questão da qualidade da imagem. Pode ser o seu dispositivo. Dá uma configuração aí, ó. Configurações. Qualidade da imagem. Joga no avançada. E aí você vai ter todas as opções de resolução.
Aí o Grato. Adriano. Sai pro campo de ataque, casa, retoma o controle da bola ali com o Jardel. Já perde na sequência, já não vale mais nada. Se manda de novo o Verdão do Cariri, se manda em casa. Gustavinho por dentro. Para botar o ponto final nessa discussão do gol, eu tenho informação oficial. Gol contra, viu? Gol contra. Aí a falta. Derrubou ali o Marlon, tomou o cartão, ou melhor dizendo, o Michel Santana, e tomou o cartão amarelo, camisa 4 do Crato. Quarto jogador amarelado do Crato aí, hein, Matheus Danilo? Exatamente, foi aquele amarelo que, se ele não faz a falta, o jogador do Icasa estaria livre ali para armar a jogada na esquerda, aquela famosa falta tática, né? Só que, infelizmente, acaba vindo com o cartão amarelo também, né? E como você bem falou, já o quarto amarelo da equipe do Kratos, 4 cartões da partida indo para a equipe do Kratos. É o Michel Silva, agora amarelado, camisa 4. Teve primeiro o Matheus Costa com a camisa 10, o Adriano, camisa número 9, e o Eric Cauã, camisa 5. Os 3 amarelados no primeiro tempo. E agora o Michel Silva no segundo tempo, camisa 4. É o Gustavinho na bola. Falta PQ para o Icasa. Atento ali, o camisa 10. Você vai ver aqui, ó. O Brito levantando os braços. Tem ali também o Jardel. Tem o Samuel. Tem o André. Levantamento. Cassio antecipou. Tenta sair no contra-ataque, a bola enfiada pro outro lado, sobra com o Nilson, bateu! E o Iago tava lá, pra mandar pra escanteio. Bola pro Nilson, a linha da grande área, hein? Tá batendo o Iago. Vem o Crato na cobrança do escanteio. Tem atletas em casa aquecendo no alto do seu vídeo. Perna esquerda, o levantamento. Sobre cabeça, vem para cortar a defesa. Mas a sobra era do Everton Usina. Ele manda para fora. Vem alteração. Vem mudança no Crato. Juan. No lugar do Matheus Costa, entra o camisa 17 no lugar do 10. Primeira alteração do Djalma aí, meu querido Matheus Landim. Juan tá no campo do jogo, saiu 10, saiu Matheus Costa. Exatamente, o Juan também, que joga pelo meio de campo, trocou aquele famosa alteração que é um atleta pelo... dois atletas da mesma posição. O Juan joga também pelo meio de campo. Olha o erro aí, ó. Deixa eu só ver essa chegada do Crato. Tentativa da batida do Aleph. Travada. Se atrapalha o Sérgio. Consegue consertar. Bola afastada parcialmente. O Icasa vai tentar sair no contra-ataque. Aí o André Tavares. Já abre pela direita. Já desce com o Gustavo. Tenta colocar a velocidade. 2 pra cima dele. Gustavo. Bola pro Icasa ali. Falta foi pega, né? Tentou se desvencilhar. Gustavo levou para a linha lateral. Já chega ali o Gustavinho. Daqui a pouco o Matheus completa o comentário. Chegando a 10 minutinhos. Icasa tem boa falta lá pela direita ali. Vai na cobra, sua camisa 10, o Gustavinho. Para a área, 4.
defensores chegando, o quinto agora do Crato. Tentar tirar quatro jogadores ali, um homem na barreira só. Vai posicionando ali o Henrique, o goleiro. Com cinco homens na área do Icasa também. Vem Gustavinho. Henrique de soco tira. Entra pra cortar, a bola vai voltar ainda. Disputa, pita o chute. Pro campo de ataque do Crato. O bate, a bola fica na altura do meio campo. E manda o mandante. E mandava. Com falta, o jogo é paralisado. Tenta acalmar ali os ânimos, o William Ferreira, o árbitro do jogo, já bate o Mato, o Vinícius, pro Crato. Nilson consegue recuperar, vai mandar pro campo de defesa, pinta o chute. O Adriano até se esforçou, a bola passou lateral pro Matson fazer a cobrança. Só começando a Série BC Arense pra você. Aí sai o Henrique do gol pra ficar com ela e sai jogando com a sua defesa. É o Michel. Michel Silva coloca aqui a bola com o Thiago. Nilson. Recebe pela direita, puxa por dentro, agora vai se mandando. Passe não sai muito bacana. O Samuel recupera. Já tocou pra frente, o Icasa já responde. André Tavares. Gustavinho lá pela ponta. A marcação do Juan. Tentou o cruzamento, buscava o Brito. Lateral para ser cobrado pro Icasa. Vem lançamento, de longe para longe, é tiro de meta. O jogo é parado agora. A cobrança mais uma vez não estava autorizado ali, né? Agora o Henrique bate novamente para frente. Aí o Alif. Bola para o outro lado, busca o Adriano. A bola corre demais, é linha de fundo, é tiro de meta. Está jogando o Marlon. O jogo do trono para Samuel. Recua de bola para o goleiro Iago. Acerta novamente o Marlon. Joga na pressão, manda para frente. Operação do Crato. Wilson. A posição era irregular por ali. Tá chegando com a gente aí no chat, na nossa transmissão. Deixa o seu like. Ó, faltando 50 likes para 700 likes. Vamos chegar? Bater essa marca de 700 likes, dá pra bater, que tem muito mais gente que isso aqui na nossa transmissão. Deixa o seu like aí. Acho que estão chegando já, hein? Estão chegando já nos 700. Tô de olho aqui no contador de likes. E no lateral, melhor dizendo, pra equipe do Crato, o Wilson. Vai já para a cobrança, daqui a pouquinho, porque está saindo ali o Brito. É ele mesmo que vai sair. Vem duas alterações. Fica, Brito, não é tu não. Agora não. Já, já. Aí vem o Crato, bola para a grande área. Tenta limpar para a chance do empate. Pinto, chute. Só acompanha o Iago. E o tiro de meta. Agora a gente vai ter alteração, né? Boas alterações. Está saindo o André. A entrada do João Pedro.
João Pedro com a 11, sai o André Tavares no Icasa. Tá saindo também o Sérgio para entrada do Alex Mineiro. Com duas alterações. Sai o 8, entra o camisa 17, Alex Mineiro. Sérgio dando tchau. E também o André Tavares saiu para entrada do camisa 11, o João Pedro. Mudanças na equipe do Marcelo Vila, Matheus Landim. Exatamente, a saída do André Tavares, ele que é atacante, ele veio relacionado com hoje, mas o titular da posição é o João Pedro, camisa 11. Ele agora faz essa troca, um atacante pelo outro, do mesmo jeito no meio de campo. Sérgio, ele que é mais, aquele famoso segundo volante, aquele camisa 8, né? Sai ele para a entrada do Alex Mineiro. Olha o Crato! O Iago saiu! Jogada perigosa, o Everton Zina quase se redime no gol contra. O Icasa tem bola lá pela direita. Desculpa a interrupção, Matheus Langer, que a jogada foi perigosa e o Crato quase consegue com o Everton Zina, hein? A prioridade é sempre do narrador, principalmente em jogadas perigosas, né? E o Alex Mineiro entrando no lugar do Sérgio, ele que também atuou como volante lateral também, compondo aí o meio de campo da equipe do Icasa, as primeiras alterações aí do professor Marcelo Vilar. Saiu bem o Iago para fazer a defesa e evitar, já tem gente pedindo alteração ali na equipe do Crato. 16 minutos, bola rolando, segundo tempo do jogo. Galera com a gente de todo o Brasil, William aqui, o Mikael, João Gabriel, o Roberval. É legal a diferença da ótica dos torcedores. Se a gente falar, foi um vacina, se entregaram do Icasa. Ao mesmo tempo tem gente que fala, que defesa do Iago. São duas óticas diferentes, são duas narrativas diferentes. É bacana. Aquele torcedor que tá contente com o resultado, a culpa era a defesa do Iago mesmo. Só que o vacilo aconteceu também. O Lucas Sampaio faz um comentário aqui no nosso chat. E eu já vou ler para você, Matheus Landinha, até aproveitar para comentar. Meu comentarista, placar justo até o momento? Olha, pelo que foi apresentado pelas duas equipes, em relação ao primeiro tempo. Primeiro tempo a gente viu que foi bem abaixo ali, as duas equipes sentindo esse começo de competição, esse começo de temporada. A equipe do Icasa aproveitou a sua oportunidade, conseguiu criar outras oportunidades também. E a equipe do Crato não teve essa mesma situação, não conseguiu ameaçar a meta do goleiro Iago no primeiro tempo. No segundo tempo, o Crato mostrou um certo crescimento na sua produção. No momento que a gente vai ter alteração na equipe mandante, o Crato sai o Eric Cauã com a camisa 5 e entra o Raniel, camisa 15. Outra mudança no meio de campo da equipe do Crato, feita aí pelo professor Djalma. A equipe do Crato apresenta uma certa melhora nesse segundo tempo, já colocou o goleiro Iago para trabalhar, mas a equipe do Icasa segue tendo mais posse de bola, segue tendo um pouco mais de domínio nesse segundo tempo, portanto o placar segue justo. A falta ali, o clima vai esquentando agora, tá caído o Nilson por ali, o Arthur vai colocar moral na situação. Galera reclamando, cadê o cartão? Cadê o cartão? Cadê o cartão, professor? Nada de cartão até agora. A falta foi pego. O jogo tá paralisado, essa é a realidade. Tem caído por ali o Nilson. Entra ali o Beto também na conversa. A galera vai se entendendo por ali. E o Nilson levanta agora. E Alessandro? Oi. Aproveitando também um detalhe, talvez o técnico Djalma já um pouco preocupado também por conta das poucas opções no banco de reservas. Os dois atletas que saíram no campo de jogo da equipe do Crato são dois que estavam amarelados também. O caso do Matheus Costa e do Eric Cauã. Já pensando aí em acabar não perdendo algum atleta por segundo amarelo no decorrer da partida. O Raniel entrou no lugar do Eric Cauã, a gente confirmou para você aí na tela pouco. Pedindo para repetir as alterações daqui a pouco, quando a bola estiver mais tranquila, né, no campo de defesa de alguma das equipes, ou parada, eu digo para vocês. Chega a marcação da equipe do Crato para ficar com ela. Aí o Aleph para cima do Gustavinho. A bola acaba saindo em lateral para a equipe do Icasa.
no Crato. Saíram Eric Cauã e entrou o Raniel. Saiu Eric Cauã, entrou o Raniel. Saiu o Matheus Costa, entrou o Juan. No Icasa, duas alterações também. Saiu o Sérgio, entrou o Alex Mineiro. Saiu o André Tavares, entrou o João Pedro. Thiago sai tocando para a equipe do Crato, tenta aqui pela meia direita, caiu pela ponta. Fecha por 1-0 a equipe do Crato. Bola não sai em lateral, deu certo. O Adriano voltou essa bola aqui na direita. Aí é o Nilson, tentava a devolução para o Adriano, antes dele chega o Matson. Ganha para cima da marcação, vai para o chão na sequência, falta nele. Aí cobra o Matson, tá pertinho dele ali. O Adriano, o Matson bate essa bola pro campo de defesa. Ali atrás com o Marlon. Trabalha de lado, esse aí é o Samuel. Gustavo chega pro domínio. O Leandro Tio Elivelto, ele prefere um pouco mais à frente. Jogada rápida, já tá no campo de ataque. Aí o Alex Mineiro. Acaba sendo em lateral pra equipe do Icasa fazer a cobrança. Gustavo já tá por ali, já movimenta, já toca a bola um pouco mais à frente. Trabalhou jogada com o João Pedro, voltou pela direita, acabou perdendo agora, retoma a posse da bola o Crato. Lançamento aqui do outro lado com o Adriano, saiu o Iago! Ganhou, ainda tá fora do gol, tentou pegar o Jean Jesus. Vai pintar cartão para ele, cartão pro goleiro Iago. Acabou cometendo a falta aqui na lateral do campo. Pro goleiro tomar essa decisão, é porque era praticamente um dos últimos recursos. E aí toma o cartão amarelo. O primeiro cartão de casa é pro goleiro Iago, meu querido Matheus Langin. Exatamente. A dividida dele com o Adriano, camisa nova da equipe do Crato, ele conseguiu acertar na bola certinho, mas ele viu que estava adiantado e viu que não tinha nenhum atleta do Icasa próximo da bola para completar ali a defesa. Ele teve que ir ele mesmo para dar uma de líbero ali, tentar afastar a bola, mas acabou acertando somente o atleta da equipe do Crato no complemento. Por isso, acabou sendo bem amarelado aí pelo William Ferreira, o árbitro da partida. O Samuel Silva aqui no chat, será o goleiro Linha, hein? Futsal. Goleiro Linha. Fez isso que Iago acabou de fazer, foi isso que aconteceu. Aqui na cobrança, na falta, tem o camisa 8, o Everton Zina. Ele marcou um gol contra, que vai dando a vitória por casa. Na perna direita, o Zina levantou. É marcação para tirar, a bola fica ali. Ainda novamente para a posse do Zina. Fica por dentro, passa pedindo a opção. Reconstrói a jogada, equipe do Crato. Lá pela ponta, Adriano. Lá pelo lado esquerdo. Levou para dentro, vai para a área, bateu cruzado. E a gol. E agora cai ali o goleiro Iago. Pede atendimento. O goleiro tem essa vantagem de receber o atendimento médico no campo do jogo. Depois da última jogada aqui da falta. Agora ele faz essa defesa no chute cruzado. Ou na perna esquerda por ali. E o árbitro chama e autoriza a entrada do atendimento médico em campo. William com a gente. O Helder. O Jonathan. O Ozel Menezes. Galera do Icasa começa a ficar tensa, né? Vê o crescimento do Crato no jogo. Torcedor do Icasa já pede calma, inclusive, para o goleiro Iago. Tem que fazer a intervenção aqui na lateral. Cometendo falta, inclusive. Aproveita essa pausa para receber esse atendimento na perna esquerda do goleiro do Icasa. Para esfriar o jogo, né, Matheus Landim? É uma tática também, é um recurso utilizado por várias e várias equipes, principalmente quando estão vencendo. Dar essa esfriada, tentar ali se organizar, o jogador falar com o outro, escutar a orientação do professor também. A gente está revendo o gol da partida, a cobrança do escanteio do Gustavinho. O Everton Zina colocou contra, né? Fez o gol contra.
Exatamente. E aí, Matheus Landim? De casa, principalmente o goleiro Iago vendo o crescimento da equipe do Crato na partida, né? Já começando a ter mais posse de bola e começando a ter um pouco mais de domínio, acertando seus passes, criando jogadas. É, principalmente com o Adriano, camisa 9, ele que é um atacante de boa mobilidade na equipe do Crato. É, e ele viu também a situação da sua defesa, né? Os zagueiros da equipe de casa apresentando já um certo nervosismo com esse complemento da partida. E o Samuel acabou quase que devolveu ali o gol contra do Evertonzinho. Foi ele que acabou pegando errado ali na bola, o famoso espirrou o taco. E teve ali a necessidade do goleiro Iago fazer a intervenção. O Kevinson Costa joga aqui no chat. 2 Barcelona, 0 Sevilha. É o plantão esportivo aqui na FCF TV. Obrigado, Kevinson. Aqui lateral para a equipe do Icasa fazer a cobrança. O Matson jogou para a entrada da grande área. Buscava ali o Gustavinho. Marcação antecipou. Falta marcada. Joga do Juan. Vai deixar ali pro Nilson. Bola mais atrás ali. Vai fazer a cobrança dessa falta. Lateral aqui para a equipe do Crato. Cresce no jogo nesse momento. 26,5, quase nesse segundo tempo. Bola para a grande área, vem o Crato chegando. Ficou mal ali na bola o Raniel, mas sem sobra, tem Crato, opa! Fica no chão ali o Everton Zina, segue o jogo. Mitragem mandou seguir. Gustavo tenta puxar o contra-ataque, passa o Adriano. A marcação é do Raniel, ainda Gustavo adianta demais. Chega Vinícius, acaba cometendo a falta ali o Gustavo. Caindo a chuva agora no Romeirão. Graças à tecnologia, não vai acontecer hoje o que aconteceu ontem lá em Sobral. Narrador e comentarista hoje não vão tomar um banho durante a transmissão do jogo. E a estrutura no Romeirão também é diferente, né? A câmera está protegida. Ontem no Junco, olhou câmera, caderno com escalação, caneta, microfone, computador, cabo. E a torcida fazendo a festa. O Helder falou que ontem a torcida estava lá na arquibancada, o torcedor não parou de jeito nenhum. E aí no finalzinho do jogo, 40 minutos, parou a chuva, só abriu novamente. Apareceu o sol. Vale a falta pro Crato mais uma vez. Tem ângulo bom para bater essa falta aí. O árbitro vai conversando ali, ó. Vai sinalizando. Barreira composta por 3 homens do Icasa. Vão se... Thiago, deu para pegar essa falta. A chuva, né? Chuva quando cai é assim mesmo. Olha a bola para casa. Brito. Gustavo pela direita, devolução com o Brito, tenta o cruzamento, conta com o desvio e vem o escanteio. Alex Vieira na cobrança. Alex na cobrança, ele vai na perna direita, pinta o levantamento, escanteio cobrado. Toque de cabeça para trás.
tiro de meta. Aí o Henrique vai na cobrança. Passamos os 700 likes, como eu pedi, hein? Batemos a meta. Estamos pertinho já dos 800. Dá para fortalecer com o like aí para bater os 800 likes? Deixa o seu like. Inscreva-se no canal. E aí o Icasa retoma. Bola pro Adriano na frente. Chegou o Thiago. O Brito na frente tentou por ali. E o Thiago chegou. Escanteio na cobrança mais uma vez. O Alex Mineiro assumiu a posição da cobrança dos escanteios, que era do Gustavinho até aqui. Com a entrada do camisa 17. E a segunda cobrança desse escanteio que ele vai. Levantamento para a grande área. Icasa tenta, escorou de cabeça. O Marlon. Teve falta. Famosa falta de ataque. A bola para o Kratos sai jogando ali. Vai ter alteração? Tem um atleta do Crato caindo por ali. O árbitro vai checar para ver se está tudo certo. A integridade física do atleta é sempre mais importante. O Michel Silva já caiu. Já levantou na realidade. Bom. No Icasa. É o Fofão que entrou? É o 18, hein? É o 16. É o Jonathan. E quem saiu foi o Gustavinho, né? Exatamente. Gustavinho é 10. 10. É o Jonathan. O Jonathan Rodrigues aqui no chat pedindo o Fernandinho com a 21. Ricardo, coloca o Fernando, coloca o Fernando. Aqui do banco. Olha o Icasa pra grande área. Deu certo, pegou! Deu certo nada, né? O Brito já tava ali. Já cometeu a falta de ataque naquela, no primeiro domínio dele. Prato se manda mais uma vez. A marcação corta a bola, volta ainda a equipe do Prato. Tenta aqui pela direita. Aí o Jean Jesus. Bola por dentro, pelo meio, mantém o domínio, consegue a posse, vai trabalhando. Raniel acabou antecipando, o Thiago vem para consertar. Passe aqui na direita. Chega, Aleph. Nilson. Jean Jesus tentou. A bola vai para a linha de fundo. Último toque do Jean. Segunda arbitragem. É bola pro Iago. Faz a cobrança do tiro de meta por ali. José Veraldo está lá em São Bernardo do Campo, em São Paulo. Obrigado pelo carinho. Valeu pela parceria. Você no estado do Ceará, você fora do estado, na capital, no interior, fora do estado do Ceará também, fora do país, inclusive. Todo mundo ligado. 34 minutos já. É o segundo tempo pra você. Segue 1-0 em casa. E vem de novo. O Verdão trocando passes. O Hércules tá no jogo, né? Camisa 20. Eu não peguei quem foi que saiu. Iago. Trabalho em casa mais uma vez. Aí o Maxon. Jonathan. Elivelton. Alex Mineiro.
Gustavo no cruzamento. Jogou para a grande área, Gustavo, a bola passa. Se livra a marcação do Crato. Madison. Cruzamento. Ah, não valia nada, essa bola tinha saído em lateral, né? Essa bola sairia em lateral pro Icasa. Aí o Madison tentou evitar a saída e acabou tocando nela por último. Lateral pro Crato cobrado. Everton mais uma vez. Trabalha aqui com o Madison. Procurando a melhor opção de passe. Volta no campo de defesa. Recomeça o jogo. Equipe casiana. Marlon atrasa para o goleiro Iago. Devolução com a camisa 4 do Icasa. A bola pelo alto. Troca de cabeça na defesa do Crato. Mandando para a lateral. Madison. A enfiada de bola para Henrique. Estava ali a infiltração. O João Pedro, melhor para o goleiro da equipe do Crato. Já sai jogando. Vem para cortar o Samuel. Corta bem, bota para a linha de lado. Chega na 36. Só o início de competição, a primeira rodada para Crato e Caça no Romeirão. Acabou o Crato. Afasta parcialmente a defesa, a bola volta ainda. Tenta lá pela ponta, não consegue. Aleph deixa de lado, busca o jogo com Vinícius. Aleph volta para pegar. Elivel, Everton Zina, melhor dizendo, passou. Falta no Aleph. E aí você vê todo mundo na frente ali do Crato comemorando essa falta, porque é uma chance clara, com o campo molhado, a bola lisa, sabendo bater direitinho, não sei não, mas vai ter alteração, e é no Crato, há alterações, coloca no plural aí. Plaquinha vai subir mais uma vez, saindo o Everton Zina para a entrada do Laertes. Laertes com a 14, o Everton Zina sai com a camisa 8. Só vai acontecer depois da falta a alteração, é isso? É isso. Só depois da falta, a plaquinha subiu, spoiler, é só depois da falta. Diga lá, Matheus, rapidinho. Só confirmando, a entrada do Hércules foi no lugar do camisa 5, Jardel, da equipe do Icasa. Obrigado. Campo dessa cobrança da falta aí para a equipe do Crato. A confusão ali dos jogadores. Três. Ah, a barreira vai se desfazendo ali para reclamar. Vai ter que fazer toda a posição de novo ali, o posicionamento dos atletas. Cinco jogadores na barreira. Fica um do Crato ali na frente para atrapalhar. É cobrança de falta. Vamos ver quem vai nessa. Autorização. Agora soou o apito. Passou o primeiro. Tá valendo tudo. A batida da falta na barreira. Quem bateu foi o Everton Zina. E a bola vai voltar. Iago. Fazer a defesa. Já liga pro campo de ataque. Já tenta sair o Icasa. Tentativa mal do lançamento do João Pedro. Retoma o Crato. Aí pega a bola novamente o Adriano. Vem aqui pro outro lado. Agora a equipe do Crato tentando a investida. Tentando pressionar aqui pela ponta direita. Protege o Icasa. O pessoal reclama de falta. O jogo para agora. E o clima é tenso no Romeirão. Apesar da chuva, o clima é quente no Romeirão. Só na conversa ali administra a arbitragem. E agora que a bola parou de rolar, as substituições vão acontecer, né? Tá saindo agora o Zina para a entrada do Laertes. E tá saindo também o Jean Jesus. Entra o Bruno, com a 16. Duas alterações, portanto, processadas pelo Djalma
o técnico da equipe do Crato. A galera de linha entrou já no Crato, né? Todos os reservas, os quatro de linha, entraram. Enquanto o Alan ficou vendo camisa 13. Apenas 5 jogadores do banco disponíveis hoje. O professor Djalma teve para escalar. E aí, os 4 de linha entraram. E todos os atletas do meio para frente. Exatamente. Tem mudança no Icasa. Sai Gustavo com a 2. Entra Alex Rocha com a 13. Jonathan, esse aí é o Hércules. Alex Rocha, sangue novo no jogo, entrou agora em Alex, cruzamento rasteirinho, estava ali o Brito, marcação antecipou, Laertes, volta em casa, retoma a posse da bola, o Jonathan passou bem, Brito, de novo com o Jonathan, dominou por ali, a bola volta para o Crato, tentativa do lançamento, e chegamos à casa dos 41 minutos. Entramos na reta final do jogo no Romeirão. 1 para o Icasa, 0 para o Crato. Elivelton. Ainda o camisa 7 do Icasa, coloca essa bola para frente. Jonathan. Abre aqui com o Matson na esquerda. Devolução para Jonathan, pertinho do bico da área, puxou para dentro. Mais uma vez com o Matson. Faz o giro do corpo e o Matson estava impedido. O passe do Jonathan, ele até pede desculpas ali. Já passamos os 800 likes. A galera gosta de bater meta aqui na nossa transmissão. Dá pra chegar em 850, hein? Dá pra chegar em 850. 42, tempo tem. Aí o Thiago faz o lançamento pro Crato. Já não vale mais nada. Até escapava o Juan aqui pela ponta. Ele comete falta antes em cima do camisa 6, Matson. Bola pra equipe, o Verdão sai jogando. Passamos 250. Já vou colocar 900 aqui logo. Pronto. Tá com 900 likes aí. É o encerro. Aí eu vou querer 1000, né? Se der tempo, a gente fecha nos 1000. Gente, tem pra dar esse like aí pra chegar nos 1000. A gente trabalha com metas altas, né? 2000 pessoas assistindo, por que não? É. Por que não 1000 likes? O cara tentou com o Laerte, já não valia mais nada por ali. Cobrar agora, sai jogando a equipe do Crato. O Irlan, lá no Crato, ligado com a gente. Valeu. Maestes. Sai da marcação ali, ganha o lateral, a bola escorrega para fazer a cobrança. Já vem o Crato se mandando buscar a jogada ali, o Adriano. Entra o Hércules para meter o pé na bola e mandar para frente. E aí vem o Icasa. Alex Mineiro na cara do gol, vai entrar na área, bateu! A bola passa à direita e vai embora! A chance de matar o jogo que o Alex Mineiro teve aí, hein, Matheus Landim? Exatamente, saiu avançando ali pelo lado direito da equipe do Icasa. Ele percebeu que não tinha ninguém acompanhando, então preferiu seguir na jogada individual e chutar na saída do goleiro Henrique. A bola acabou passando para fora. É a melhor chance de perigo da equipe do Icasa nesse segundo tempo, mas que segue com essa vitória por 1-0. Vem o Icasa de novo. Vinha, né? Uma forte demais ali. O Alex Mineiro buscando o João Pedro.
Ih, rapaz, o Gandula escorregou. Dá uma olhada gramada, hein, meu Gandula. Vai escorregar de novo, não, cara. Calma, isso. Pronto. Tá se mandando agora mais uma vez. 44 minutos, daqui a pouco o acréscimo. Bruno. 6 de acréscimo, né? 6 minutinhos. Vem o Kratos chegando. Chute pro gol do Aleph. E a bola pra fora. Jogo até 51. Alterações, jogo paralisado no segundo tempo para algumas vezes com faltas. Poderia ser atendido, justo o acréscimo, Matheus Landim. Acredito que sim, os árbitros na atualidade têm compensado melhor a quantidade de acréscimos, né? Já que o futebol passa muito tempo parado, né? E agora a gente vai vendo esses acréscimos aí, não como os que a gente viu na Copa do Mundo, né? Que era muito comum a gente ver até 9, 10 minutos de acréscimos, mas 6 minutos está de bom tamanho para essa partida, essa rodada de abertura do Campeonato Cearense da Série B. Casa saindo na frente, colocando 3 pontos na tabela até aqui. Com essa vitória, o ajudinha do Everton Zina, dica-se de passagem, camisa 8 do Crato. Marcou o gol contra do jogo até aqui. É o Crato. Não desiste, o Juan se manda. Tentava enfiada, buscava o Bruno. Ficou na defesa. Aí o Icasa tem a chance de sair jogando. Esse é o Alex Rocha. Entrando no lugar do Gustavo nesse finalzinho do segundo tempo. Nilson pega aqui para a equipe do Crato. Tenta colocar a velocidade. É puxado pelo Brito. Falta. Nilson já distribui jogada por dentro ali com o Michel Silva. Aleph. Mais conhecido como Len. Abriu aqui na direita. Fechou para o Juan. Devolução para o Aleph mais uma vez. E Casa tenta recuperar. O Brito voltou ali. Já recebeu novamente o camisa 9. Já deixa essa bola aqui na esquerda com o Matson. Jonathan. Sem o Elivelton. Samuel. Coloca por dentro para Jonathan. Vem chegando em casa. Bola aberta na frente. Subiu a bandeira. Impedimento do João Pedro. ...48... Tem jogo até 51. São os minutos finais, segundos finais do jogo. Picasa tem a presa no campo de defesa ali com o Livelton. Matson. Já veio pro domínio, já devolve essa bola por dentro. Bola pro Crato. Bola pro Crato na cobrança de manual. ...48... quase 49... Vamos nos aproximando do final do jogo. A Icasa sai tocando bola por ali por dentro. Hércules. Alex Rocha. Passou. Campo de ataque. Tentou por ali com João Pedro. A bola escapa para a linha lateral. O Crato tenta um empate nos momentos finais. Não consegue passar para o campo de ataque. Ficou sentindo ali o Laertes. O jogo segue. Vamos chegando a 50. Nilson coloca para frente, deixou para Aleph. De primeiro, o passe é feito. Dominou Laertes por dentro. Acabou perdendo bola. Alex Mineiro carregou, tenta a enfiada, buscou o João Pedro.
A cobertura do Michel Silva por ali. E ele acaba cometendo a falta. A gente se aproxima da casa dos 50 minutos. Vamos para a última volta no relógio neste segundo tempo. Vamos para a última volta no relógio do jogo. Lançamento para o ataque. Casa se livra, mandando para a lateral. Vai se fechando no seu campo de defesa e casa nesses momentos finais do jogo. Nilson na cobrança do lateral. Já jogou essa bola pertinho do bico da grande área. Deixou por dentro ali com o Alef. Toque de lado. Vem chegando o Bruno. Dominou para cima dele o Samuel. Tenta passar o Bruno. Fica pedindo falta, fica reclamando. O Arthur manda seguir. 50 minutos. Vai terminar o jogo no Romeirão. O Icasa com a posse da bola. Já olhou para o relógio o árbitro. Jonathan. Recua para o Iago. E é fim de jogo no Romeirão. O Icasa vence. 1 para o Icasa, 0 para o Crato, com um gol contra de Everton Zina aos 9 lá do primeiro tempo, dando números finais ao jogo. O gol da equipe do Icasa, o gol para a equipe do Icasa da largada na Série B do Campeonato Cearense em 2023. Já vou te acionar, meu querido Matheus Landim, para comentar o que foi esse jogo, para trazer a sua opinião, a sua análise de 1 para o Icasa, 0 para a equipe do Crato. Bom, deu para ver que as equipes sentiram nesse, né, começo de temporada, primeiro jogo oficial da temporada para as duas equipes, tanto para o Crato como para a equipe do Icasa. É, a gente percebeu ali uma certa falta de entrosamento ali entre os atletas, a gente percebeu ali os passes errados, principalmente no primeiro tempo, tanto que o gol da partida acabou saindo da cobrança de escanteio do Gustavinho, que o Everton Zina acabou desviando para o próprio patrimônio. A equipe do Crato deu uma melhorada no segundo tempo, que é o que costuma acontecer quando está nesse começo de temporada. Os atletas vão pegando ali no tranco, vão engrenando, e a equipe do Crato acabou melhorando nesse segundo tempo. Talvez até coubesse ali um gol de empate ali pelo que produziu a equipe do Azulão nesse segundo tempo, mas a equipe do Icasa soube se fechar, foi ao ataque quando necessário, percebeu ali a necessidade de resguardar seus atletas para o decorrer da competição. Jogou com o pé um pouco mais no freio, foi ao ataque quando precisou, teve ali algumas oportunidades, principalmente ali com o Alex Mineiro no final da partida. Ele percebeu que só ele estava avançando, foi para a jogada individual e acabou desperdiçando ali a melhor oportunidade da equipe do Icasa no segundo tempo. É, o jogo, talvez o empate tivesse ficado de bom tamanho, mas o que vale é o resultado. A equipe do Icasa soube jogar melhor com esse resultado de 1-0 que foi construído no primeiro tempo e seguiu com esse resultado no segundo tempo. Portanto, o Icasa faz 1-0, vence a primeira nessa rodada inaugural da Série B do Campeonato Cearense, que agora, nesse momento, na classificação tem 3 equipes empatadas, né, na primeira colocação, já que tivemos 3 resultados de 1-0. Guarani venceu a equipe do Crateús ontem por 1-0, no jogo no Junco, lá em Sobral. O Horizonte, hoje mais cedo, venceu a equipe do Pacatuba por 1-0, jogo no Domingão. E a equipe do Icasa vencendo a equipe do Crato por 1-0, no jogo no Romeirão. No caso, o Icasa como visitante, essas 3 equipes empatadas na primeira colocação. E essa rodada, ela ainda continua no dia 9, também conhecido como quinta-feira dessa semana. A equipe do Floresta recebe a equipe do Pague Menos no PV, e o outro jogo da rodada, o Itapipoca recebendo a equipe do Tiradentes. Esse jogo foi adiado para o dia 18, portanto, a equipe do Itapipoca
Beleza, beleza. Valeu, Matheus. Agradecendo ao Matheus pelos comentários também. A toda a nossa equipe técnica. Fim de papo, fim de jogo. Um pro Icasa. Zero pro Crato. A gente vai ficando por aqui. E a gente se encontra na próxima na tela da TV da Federação Cearense. A FCF TV. FCF TV. Futebol Cearense. É assunto nosso.